Toda noite, eu tenho o mesmo sonho. E aí? O pesadelo começa. Eu fiz o que precisei fazer para proteger nosso mundo. Você não pode controlar tudo, Strange. Você abriu a passagem entre universos. E não sabemos quem ou o que vai atravessá-la. Wanda, o que sabe sobre o multiverso? O Viz tinha teorias. Ele achava que era perigoso. Ele tinha razão. Eu lamento, Steven. Sua profanação da realidade não passará impune. Ele tem que saber a verdade. Saíram do controle. Você quebra as regras? Cuidado! E se torna um herói. Eu quebro e me torno a inimiga. Não parece justo.